Bom dia, pessoal. Estamos aqui na Expo Inter Parque de Exposições Assis Brasil em Esteio. E agora eu vou mostrar para vocês aqui o estande da Cotribá. Na verdade, é a casa da Cotribá. Uma casa construída aqui agora nesse terreno de esquina, né, em uma das principais ruas aqui do Parque de Exposições Assis Brasil. Lá ao fundo, então, a saída do parque, né? E aqui é uma rua que passa muita gente nos dias de feira, né? Realmente um lugar privilegiado aqui que a Cotribá acabou escolhendo para fazer a sua casa. E ela é construída, né, com material mesmo, como você pode ver aí, né? Não é um stand feito com algum material que possa ser retirado, não. Ela é construída mesmo, né? Com tijolo, com cimento, com ferro, né? Tem pingadeiras aqui na parede, tem a calçada aqui com grama sintética. Tudo muito bonito, muito bem acabado aqui, né? E nas fotos aí a gente achou talvez que poderia até ser alguma estrutura retirável, né? Desmontável, mas não. E aqui então o interior da casa, né? Com os espaços aqui onde o pessoal já pode atender, né? A visitantes, a clientes. Bastante movimentação aqui. E tem inclusive dois andares, né? Vou mostrar para vocês aqui o andar de cima, que está agora fechado em função de uma programação que está acontecendo lá no momento, né? E a gente então vai fazendo essa cobertura aqui. Deixa eu posso subir rapidinho, só fazer um registro ali em cima. Oi? Posso subir para fazer um registro ali em cima? Marcelo, pode subir para fazer um registro? Quanto a Márcia vai vendo para nós lá, nossa entrada, então, a gente vai mostrando aqui os bastidores, né? Toda a estrutura muito bonita aqui, a casa da Cotribá na Expo Inter. Aqui tem um outro espaço, então, onde tem assentos, né? Uma recepção, o pessoal pode tomar um café. Tudo muito bem construído aqui, né? Com material mesmo. Bom, já estamos aqui na parte de fora, então, né? Movimentação aqui agora começa a aumentar. E tá aí, né? A parte externa da Casa Cotribá aqui junto à Expo Inter 2021, Parque de Exposições Assis Brasil. Primeiro registro aqui da redação integrada, Rádio Cidade, Jornal Alto Tiaqui. E a gente volta a qualquer momento aí com mais destaques aqui da Expo Inter. Com o repórter Andrei Grave.